Ai, ai. Tudo bem? Se for aqui, é ali, né? Tirei o som. Pronto, eu preciso cortar meu cabelo. Vocês estão bem? Eu estou feliz Urgentemente. com a presença de vocês aqui. Um raposo cinza arrepiado. Olha aqui. Meu Deus, ah, Você não tá a fala vassoura, meu nada. Ah, ela ia pegar a Deus. vassoura dela para voar, olha. Ela vai. Pra dar da tua cabeça. Boa noite para vocês todos. Boa noite, Thalita. Boa noite, Dri. Boa noite, todo mundo. Hoje ela vai ficar meio aparecendo Oi, aqui. gente. Tá? Não vou não, você vai botar a câmera ali. É, depois eu viro. Olha, vocês viram que bonitinho? Eu coloquei para vocês não verem minha cara. É assim. Enquanto começa a live, tem uma coisa colorida. Gente, se cair, vocês me desculpem, tá? Mas eu trouxe todo o modem para cá, a internet toda para cá, porque eu transmito pelo celular Motorola One. É o One Action, muito bom ele, não estou falando nada de mal dele, mas ontem eu quis enfiar ele na minha boca e passar para outro lugar. Mas graças a Deus está tudo em ordem. Que bom que vocês já estão aqui. Deixa eu ver aqui. Quem chegou primeiro? Adri, boa tarde, Adri, Adri, de beijo, novo. Adri. A Adri tá sempre aí. Isso. Ah, eu acho. Você sabe o que eu acho que eu sonhei com a. Agora pronto. Sonhei com você, Val Ribeiro. Te juro que a gente fazia ginástica junto no mesmo, na mesma sala. E vamos entrar, o nosso professor Kleber também está. Meu Deus, tem alguém tocando aí, Yara, vê quem é. Olá, tudo jóia? Olha, gente, hoje. Ah, é uma Já comi, gente. encomenda. Gente, chegou uma encomenda, deixa eu ver o que que é. Lá ver, vai. É? É encomenda? É. Será que é alguma Dá coisa. minha máscara aí. Vocês me mandaram? Pera aí. Minha máscara. Sou eu! Ai, gente, só um minutinho, tá? Pega a máscara dela, Kleber, tá a Cris. máscara Onde dela, tá sua Jesus máscara, Cristo! Cris? Não sei onde é que tá a sua máscara, não, Yara. Olha o meu desespero. Kleber, vem aqui receber então. Pega Isso. sua máscara aí. Mário Augusto dos Santos. Não sei o que que é o que eu recebi. Eu vou receber e vou abrir aqui para ver o que que é, tá? Bom, gente, hoje a aula é o seguinte: nós vamos fazer uma aula muito leve. Mesmo, eu prometo que vai ser leve, tá? Porque. Olá, Henrique de Recife. Boa noite, Minda Moreno. Morezo, Minda Morezo. Beijo aí para Portugal. Os conterrâneos. Conterrâneo não, patrícios de Portugal, né? Carmen Ruth, um beijo para você também. Iracema, um beijo para todo mundo. Olha, gente, Correio tá entregando. Ah, não, mas vai dar 6 horas ainda. Diz que Correio tá entregando até as 9 da noite, parece. Tentaram fazer entrega de alguma coisa aqui. Essa hora. Olha lá, o Mariozinho tá lá atrás, já, ó. Ele tá de olho na janela, só na gente, tá? É que eu tenho medo que ele caia, por isso que eu fechei a janela para não cair com o vento. Eu vou achar um localzinho para deixar ele quietinho lá. Então, hoje a aula para vocês, um beijo, Jujuba. É uma aula leve, um beijo, Ana Cristina, para todo mundo fazer. Sabe aquela pessoa? Tomara que minha sobrinha esteja assistindo, porque eu amo todos que estão aqui, mas é a minha sobrinha. É um dos seres mais importantes da minha vida e eu espero que ela hoje decida fazer, iniciar. Obrigado, Maria Fernandes. Muito bem-vinda. Que possa iniciar hoje os exercícios dela. Gente, que caixa grande é essa? É uma caixa grande. Bom, a Yara não deixou trazer para dentro ainda, que acho para poder desinfetar e tudo mais. Eu vou abrir depois, tá, gente? Eu vou ver o que é e eu abro depois. É uma caixa grande? É, Depois eu não a sei gente o que que compra. é. É uma caixa grande. Não sei o que que é também, mas eu vou. Ah, eu acho que eu já sei o que que é. E ela não queria que eu mostrasse. É um negócio tão eficaz. Bom, então, gente, assim, hoje é uma aula para você que tem de 20 a. Quê, mãe? Entendi o que ela falou. Não é, não é. É uma aula que a gente vai fazer. Bem leve, eu vou tentar fazer realmente bem leve. O começo, o meio, que é comigo, e do meio para o final, que é com ele. Nós combinamos isso, que é uma aula para quem está com colesterol alto, que não pode pular muito, que não pode fazer uma aeróbica muito intensa, senão pode até infartar. Porque colesterol alto é sangue grosso não bombeia direito. Então, nós queremos que você, que está realmente muito sedentário, que não está conseguindo encontrar o que fazer para melhorar o colesterol Senti uma alto, cachorra mexendo no meu celular, diminuir. meu pai do Tá mandando mensagem do céu! Xerina. Olha isso, gente! Meu
Nossa Senhora! Ai, ai. Então, ai, gente, é pra fazer isso. Ela tava mexendo com o focinho, olha. Ai, meu Deus, até calor. Bom, pra resumir, ó, já são 6:01, não vou ficar falando muito, só no final da aula que eu vou falar mais, tá? Eu quero dizer que a aula é pra você, que tá com colesterol alto e precisa baixar. E não vai ter só o remédio pra baixar. Olha, ela quer sentar no lugar dela. Oh, ela tava me cutucando, cara. Quando eu não levantei, ela não saiu, sim, velho. É, mano. Entendeu? Então, o que eu tava falando? Eu nem sei o que eu tava falando, mas... Ah, pra você que tem colesterol, não adianta você tomar só o simvastatina, que são medicamentos que vão fazer isso acontecer, abaixar o colesterol. Essa aula de hoje é para iniciar esse processo em vocês. É, se você está pré-diabético, se você está com colesterol muito alto, triglicérides descontrolado, está tudo em desnível, essa ginástica que a gente faz aqui... Viu, Nayari? É só um recado, tá, Nayara Pamponé? Minha sobrinha, será que ela tá assistindo? Ela manda o link pra sua filha. Se é mãe dela, você pode mandar. Vou mandar o link agora. Tá? Mas eu ouvi de uma pessoa que só vai fazer ginástica quando estiver morta. Diz que ela a não quer fazer ginástica. Eu falei isso hoje. Só pra ser mal criada. Ai, sou foda. Eu falei pra ela, você não vai fazer ginástica? Ela falou, eu vou. Aí eu falei, mas quando, mano? Vamos começar. Ela falou, quando eu morrer? Quando eu estiver morta. Ah, filho, quando eu estiver morta. É só pra responder. Igual minha mãe, mãe, vamos começar a ginástica? Me deixa, eu começo a hora que eu quiser. Ok, não tem problema. Então, santo de casa não faz nada. Bom, então, minha filha, como você não mora aqui na minha casa, você mora numa outra casa, você faz a aula aí que vai melhorar a sua saúde, tá? Já vi pessoas... Já vi pessoas com colesterol de 600 abaixar para 200 em 3 meses, tá? Eu já vi isso, de uma aluna que me mostrou. Tem alguma coisa para complementar, professor? Não, eu vou procurar fazer o máximo... Mais calma possível. Para que vocês... Todos obrigado, Ivan, valeu. Consegui fazer o treino aí de uma forma aí, ó. Mais ó. Leve. Os homens estão presentes, cara. Eu tô feliz porque a maioria é mulher no nosso canal. Você tá? Ivan Ferreira fazendo aí. A Sheila Batista, muito obrigado. Sabe o que é isso? São os maridos que estão percebendo. Que estão percebendo que está dando resultado. Olha, vocês têm uma academia em casa depois da pandemia. Mário, Fênix... Sampaio, São Paulo, Kleber, boa noite. Já passei 2 mensagens para o Mário. Ele não viu. Só não deixa ele fazer aula leve, não. Não, mas hoje eu tenho que fazer um pouco leve, porque gente, eu tô com um pessoal que precisa melhorar essa saúde e iniciar o processo. Olha, eu vou fazer só essa, tá? Porque nós temos... Beijo, Graciela. Várias aulas aí no canal. Tem mais de 1000 aulas para vocês aí. 2015, 16, 17, 18, 19 e 20. São 6 anos praticamente de aula aí que dá pra contar. 5 anos, tá? Mas são 1000 aulas que a gente tem aí. Vocês podem escolher várias pra vocês fazerem, tá? Um beijo, auxiliadora. Deixa eu mandar uns beijos rápido aqui. Cadê? A Neuza Dias, eu quero mandar muitos beijos. Neuza Souza Dias, isso, de Portugal. Eu quero mandar pra Naira Cabral. Naira Cabral. Estiva Gerbi. Isso. Pra Adelma Francisca e pra Tia Lu, um beijo pra vocês todos que contribuem com o nosso canal. Em breve vocês vão ter umas surpresinhas. E aí, então vamos começar, olha, Kleber. Mariana Marcicano. Olha lá, eu instalei tudo aqui. Um beijo, cadê? Ariana, muito obrigado, Ariana. Letícia, Solange, Joyce... Liga, Lu, Luísa, Rejane, Jeane, que mais? Jucimara. Gente, muito obrigado por tarde. Todos vocês que estão me acompanhando no Insta. O meu muito obrigado. Fala baixo. Hoje a diretora vai dar paula. Fala baixo. Bom, peraí que eu vou virar a câmera de vocês, mas vou balançar vocês pra vocês não ficarem tontos. Só um minutinho.
Pronto, gente. Só pra não dar aquele balanço horroroso na frente de vocês aqui, tá? Vai dar um balancinho, mas já tá normal aqui. Pronto. Bom, estamos prontos. Ah, peraí, ó. Eu não queria balançar tanto, tá? Peraí que tá um pouco. Por que você não ligou porque você já tava preso com ela? O quê? Porque é o seguinte, Ara. É, fica muito ruim, porque é como se eu tivesse olhando, eles olhando pra baixo. Gente, sei lá, deixa eu mostrar pra vocês de novo aqui, ó. Como é que faz pra vocês... Quem quiser contribuir isso. Aqui pelo... É que eu não tô vendo ali. Ó, basta clicar aqui. Deixa eu ir mais pertinho. Tá dando pra ver, Mário? Coisa aí. Tá, peraí. Deixa eu ver. Tá, pode ir que tá. Aqui, ó, tem um cifrãozinho. Aí vocês clicam aqui, tá vendo, ó? Pode mostrar, continua. Vocês mostrando. Clicam aqui, nesse cifrão, e aí... Vocês seguem as diretrizes aí do YouTube. Beijo, animal. Quem quiser contribuir pelo chat, né? Pelo YouTube. É só clicar aqui, ó. Nesse cifrãozinho. Tá bom? Gente, eu queria pedir um negócio pra vocês. Vocês que fazem essas contribuições, tanto aqui quanto diretamente pra gente, manda um e-mail pra gente. Printa a telinha da sua contribuição e manda um e-mail. Que eu estou preparando algo que nós vamos fazer pra vocês. Manda e-mail pra mim, por favor, tá? Que eu quero fazer um negócio. Vamos, gente. Vou colocar o e-mail aqui. Isso, saúde.aulalivre@gmail.com. E aí... Obrigado, Antonieta! Que delícia, gente. Vocês são ótimos, porque se não fosse isso, eu não sei o que seria. Não, saúde.aulalivre é o... Não, é o e-mail. Desculpa. Saúde... A olívia.gmail. Prende a barriguinha, aperta o bumbum, respira, manda lá em cima. Obrigado, Jane. Joga pro lado, aperta esse bumbum, prende a barriga. Mário, pode fazer a Não pode. Tira a cinta, Jane. Tira a cinta, tira a roupa toda, querida. Aí, voltou. Alonga lá atrás, estica o braço. Obrigada, Zezete. Muito obrigada. Olha. Ah, olha o que eu... Você tem muito músculo. Subiu, vai lá em cima. Eu quero estar com os músculos que estão no teu braço, mas com a flexibilidade aí. Não é impossível, tá? Desceu, puxa lá na frente. Olha pro lado de lá. Isso. Trocou. Puxa pra cá. Obrigado, Glaucia. Valeu. Estica, olha pra lá. Aí, puxa o cotovelo lá em cima. Eu já ia acelerar a música, gente, mas eu não vou fazer isso. Estica. Puxa. Cadê você, Nayara, minha filha? Comenta aqui! Obrigado, Thaís! Puxa a cabeça! Trocou de lado! Segura! Beijo pra mãe Rose, Aparecida, São Paulo, Mari! Beijo, mãe Rose! É a mãe do Rafael, hein? É isso aí, Rafaelzinho, joga a cabeça lá atrás. Manda um beijo pro Marco, pra caralho, mano. Ei, Marco, e pra caralho, nossa, que da hora. Segura aí, tamo longe, hein, parceiro. Tamo longe, hein. Caraca. Sobe a mão direita e esquerda, mantém a mão.
assopra quando desce. Inspira quando sobe, assopra quando desce. E só mais uma. Muito bem. Só um balancinho, ó. Eu vou fazer leve, tá? Vai dar resultado do mesmo jeito, tá? Que normalmente a gente aumenta bem a velocidade. Mantém esse balanço. Vou mostrar pra vocês a diferença da velocidade que eu normalmente faço, pra vocês entenderem que está em velocidade baixa, tá? Essa é a velocidade baixa. O meu normal de sexta-feira seria isso aqui. Tá? Ai que delícia, mas eu não vou fazer isso. Vamos voltar. Viu? Então vamos fazer esse ritmo bem calminho, que aqui a gente já tem idade. Não, eu sou bonitinha. Você é linda. Maravilhosa, solta. Deixa o vizinho, balança. Ó, mesmo nesse ritmo dá pra suar. Vai. Suar, suar, suar.
Aí!
Aqui tem a academia! Vai! Vai!
vamos dar um chute um pouquinho mais alto. Lá pra trás, e foi. Prende aí, prende, vai. Vai. Força. Força, isso. Oi. Sempre o abdômen preso, apoiou a mão no joelho, subiu, girou lá, braço bem esticado, alonga bem, volta, agacha de novo de levinho e estica para lá, preparem, tá valendo, um, girou, dois, três, no seu caso, se você tem quatro, problema de joelho, cinco, só faz aqui ó, seis, faz a rotação, tá? 18. Se tá tudo lindo. É. Ou se não, dá uma leve agachadinha isso. Só. Como se fosse. Pequenininha. Como se fosse isso. Iniciar pra sentar num banco, num sofá. Só aquela agachadinha pequena. Mário, manda um beijo. Acho certo que você mandar um beijo pro Wallace de Ferreiras. De Ferraz. Olha a respiração. Beijos mandados! Um beijo pra você, meu querido, pra você também! Vamos trabalhar a nossa vida! Que pediu um beijinho, né, Silvana? Um abraço! Um abraço, um beijo, tá tudo valendo! Maravilhoso! Mais um pouco! Mais um pouquinho! Aê! Lombar, baixa mesmo, baixa é mesmo! É só um pouquinho, abaixa de leve! Imagina que você vai sentar em algum lugar, só não despenca. Trabalha a respiração, entrelaça os dedos da mão, leva os braços lá em cima, respira. Dá pra sentir o coração lá, tucu. É. Tá sentindo? Pelo amor de Deus. Manda um beijo pra Léa Mendes. Mãe. Beijo, Léa Mendes. Muitos abraços pra todos aí também. Gente, devagarzinho nós vamos levar a palma da mão na perna esquerda. Foi lá, ó. Levou a palma da mão, subiu, sobe de novo, muito bom, desce para o outro lado, sobe,
Isso daqui faz um bem para a coluna muito grande. Olha, os braços sempre bem estendidos. Solta o ar descendo, respira subindo. Vamos trabalhar a nossa cintura. Vamos trabalhar a nossa flexibilidade da coluna. Se respirar direitinho, não vai dar tontura, hein? Isso, manter os olhos abertos. É muito importante manter os olhos abertos. Para justamente também não dar tontura. Aê! Nossa, bem! Gente, trabalha muita coisa isso aqui, ó. Gente, podem fechar um pouquinho as pernas. Para quem tem problema nas articulações do ombro, dores, quadril, tendinite, artrite, artrose, seja lá o problema que tiver, olha, um exercício que é muito eficiente, não só para os ombros, mas também para aliviar a tensão da nuca. Mãozinha no ombro, gente. Girou. Um, dois, três, quatro. Tenta aproximar bem os cotovelos um do outro. Exato. Assopra, inspira. Assopra, inspira. Assopra. Oito, nove, mais dez. Um, dois. Cinco, seis, sete. Obrigado. Nove, fez 20. Muito bom. Muito obrigado. Muito bom mesmo. Gente, então vamos lá. Manda beijo pra Virgília. Um beijo, Virgínia. Te acompanhamos sempre. Abraçando Santa Catarina. Um abraço vocês também. Então, quem não pode fazer o exercício agachando? Olha, é o mínimo, gente. É só isso daqui, ó. É como se você fosse iniciar para se sentar no sofá, ó, é bem levinho, tá? E quem pode, é claro, que vai abaixar um pouquinho mais. Hoje a gente só não vai colocar saltos, porque não é para colocar. Então vamos lá. Afastou as pernas, nós vamos tentar encostar. É, o chefe falou. Vamos ver salto e falou. Chefe pediu. Ele falou. A chefia tá aí, ó. A chefia tá aí do lado de lá. É, a chefia aí. Tá? Não é aqui não. Não mando nada. A chefia só executo. Pediu e a gente tá fazendo. Porque o que a gente quer é agradar e trazer bem-estar a todos vocês. Saúde em primeiro lugar. Saúde em primeiro lugar. Vamos tentar apoiar o cotovelo. Volta. Mão na cintura. Joga o corpo lá pro lado esquerdo. Isso, lembrem-se que agora a gente afastou as pernas de novo, tá? Agachou, tô com a mão. Dois, agacha. Três. Isso, e a nossa coluna, gente, ela agradece muito. Quando vocês jogam o corpo lateral, olha, mantém as pernas bem esticadas. Não faz com a perna flexionada. Mantém a perna esticada. Só flexiona quando for agachar. Aí estica lá. Isso. Prende o abdômen, gente. É isso aí. Olha, gente, mesmo funcional leve. Gente, vocês podem vocês também podem fazer num ritmo mais leve, mais devagar. Não precisa. A gente dá referência pra vocês. Não precisa acompanhar o nosso ritmo. Pelo menos nesta aula. Tá? Nesta aula vocês vão. E vamos lá, as perninhas já estão começando a queimar aqui, hein? Vamos lá. A cintura agradece, os pneuzinhos vão todos embora. Dá-lhe gordurinha saindo fora da cintura. Mário, a Diana Fashion está falando para você chamar a equipe Diana Fashion para malhar. Bota aê! Olha, essa equipe inteira tem que estar aqui com a gente. Diana Fashion? Diana Fashion. Diana Fashion. Muito bom, gente. Mantém as pernas afastadas, entrelaçam os dedos de novo. Sobem o braço lá em cima. Vamos fechando as pernas, deixando os pés uns 10 centímetros um longe do outro, na largura dos ombros. E vamos com os braços bem esticados, subindo a pontinha do pé. Sobe e desce. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Olha o meu complemento. Pois viram? Nove. Eu não fiz isso. Gente, para essa semana. Gente, para quem tem problema com os tornozelos, né, com as panturrilhas, muitas câimbras. Má circulação, esse equilíbrio, esse exercício é excelente. Aperta com o bumbum do LR. Isso aí. Sobe em cima do dedão. É isso aí. E faz bem até pro coração. Braço bem esticado. As batatinhas da perna estão gritando já.
E vamos! Vamos, Sampaio! Kleber, você é show! Aí, muito obrigado! Deus, querida! Não parem, não parem, não parem, não parem! Aê, afaste os braços lateralmente. Por que, Mário, por que o batimento cardíaco do homem é maior que o da mulher? Muitos fatores. Apesar do homem não ter tantos hormônios quanto a mulher, o batimento cardíaco do homem é mais intenso por causa da musculatura dele, que é mais densa. Esse é o índice de massa muscular mais alto. Isso. Certei. Então, estou soltem as pernas, gente, com leves chutezinhos. Que legal! Então vamos brincar um pouquinho mais. Nós vamos fazer o seguinte: nós vamos dar um passo à frente. Deixa eu falar um negócio. Você sabe que uma vez que eu fiz uma medição dessa, eu percebi que o coração da mulher é bem igual também, viu? Eu já fiz esse teste, mas já percebi diferença. Vai, vamos lá. Nós vamos dar um passo. Não precisa ser um passo longo, tá, gente? É um passo de 40, 50 centímetros. Ó, e vamos apoiar a mão no joelho. Também não é para levar o joelho lá embaixo no chão hoje. Hoje é curto, ó. Um, dois, apoia a mão no joelho. Três, quatro, cinco, seis. As pernas levemente afastadas, né? Na linha do ombro, os pés. Vamos que vamos. Se você não tem muita mobilidade, só desloca, ó. Isso. Como se eu fosse andar. É. Tá? Olha, tá vendo? O Mário tá baixando mais do que eu e eu tô baixando um pouquinho, ó. Olha, eu tô num nível bem leve. Kleber, manda um abraço pra Sueli e Williams. Abraço, Sueli e Williams! É isso aí! Manda abraço aí, Kleber! Pra Sueli e Williams! Ô, Sueli, um abraço, minha querida Williams! Abraços dobrados, ó. Vamos lá, gente, devagarzinho. Olha lá, o Mário tá se matando e tá se cansando mais. A gente tá mais de leve, a gente se cansa menos. O desgaste, ele é menor. Vou ficar aqui até ver a hora que o Mário vai aguentar. Daqui a pouco ele para, já, quer ver? Ele já deve ficar aguentando. Não dá mais. Vamos lá, gente, vamos mostrar que a gente é mais forte que o Mário. Olha que delícia. Maravilhosa, querida. Muito bom, gente. Muito bom. Muito bom mesmo. Então vamos lá. Respirem. Tomem o fôlego. Vamos lá. Nós vamos agachar com os braços esticados. Com a palma da mão até a altura só. Ó, a mão tá na altura do joelho, tá? Quem não puder, fica mais em cima. Quem não puder vai ficar assim, ó. Quem não pode ficar só aqui, ó. Artrose nos joelhos, pode ser? Pode, pode fazer assim, ó. Bem que eu vou ver, tá? Gente, do jeito que eu tô aqui, ó. Quem tem problemas, levinho. Tá? Quem puder, vai passar a mão e vai empurrar os joelhos pra fora. E vai segurar. Olhem pra frente aí. Empurra o joelho pra fora. Trabalha a respiração. Com a mão, é isso? Isso. Empurra pra dentro as mãos. Força as contrárias. Muito bom, só olha lá. Estica os braços, olha pro teto. Volta pro outro lado. Isso. Fica lá olhando pro teto. Os braços bem esticados. Vamos alongar os nossos ombros. Um excelente exercício para a articulação dos ombros. Para tirar toda aquela dor chata. Olha, a Jujuba Silva perguntou. Vamos olhar pra frente. Leve. Ah, meu bem, quer saber aqui, gente? Olhou pra frente, desceu os braços, segurou lá. Vamos lá. É o leve do saúde ao ar livre, gente. Obrigado, Rosângela! Aula adaptada pra todo mundo poder fazer aqui, isso. Hein? Vamos lá, passa o joelho pra fora, gente. Pra abrir o peito. Olhem pra frente, não é pra olhar pro chão. Tá errado, não. Nossa, como é ruim. Trabalha a respiração. Trabalha a respiração. E fica! Quem cair primeiro para Zé de chinelo. Por isso que eu não faço, Cristina! Subiu e ela tem que bater! Sai na frente! Beijo, Cris! Olhem para frente, os braços esticados. Vamos virar a palma da mão para frente. Olha, Ana Célia Barbosa pro Kleber. Kleber, por que suas aulas, apesar de parecerem simples e leves,
acaba com a gente e transpira gritando. Toma! Porque, por mais leve que a aula seja, os movimentos são movimentos que a gente está acostumado a fazer no nosso dia a dia e a gente faz com muita sequência, com muita frequência. E aí dá uma continuidade, aí dá isso. É, são exercícios do dia a dia, só que aí a gente aplica 30, 40, 50 repetições seguidas. E isso vai gerar todo esse cansaço. Gente, a gente está com os braços esticados. Já aguenta o ombro. Segurem lá, devagarzinho desceu. Entrelaçou os dedos. Olha, um outro exercício que para quem tem problema nos ombros e problema postural, quem tem aquele ombro caído para frente, a tal da cifose, é excelente também, tá, gente? Vai abrir, vai ajudar muito a abrir o peitoral e corrigir a postura. Mas antes de mais nada, grande fortalecimento. Então vocês afastaram as pernas, com muito cuidado, a gente vai... Eu vou fazer bem fácil, o Mário vai fazer mais avançado. Olha lá, eu estou fazendo de um jeito mais simples, mais fácil. Ou até mesmo aqui, ó, pode ficar aqui. A ideia é tentar afastar a mão do quadril. Olha lá. Olha a minha mão, olha a do Mário onde está, olha a minha. Olha, Mário tem uma prima maravilhosa. Esse exercício acabou com o meu joelho, ela deve estar forçando o joelho. Tem que fazer mais leve, não faça muito intenso, então, não. Pare de fazer os exercícios de agachamento, todos eles. E põe joelheira, sempre põe joelheira. Segura, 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 segura. Joelheira. Aê, relaxa os ombros. Olha, Radassa. Radassa. Ela fala inglês, alguma coisa. My dad is working, mas ela tá trabalhando. Deixa eu ler. Dá, é pra falar, é Sandro o nome dele. Onde tá? Aqui, é Radassa. Sim, say hi! Hi, Sandro, thank you for working my channel. Nossa, saiu, cara. Saiu, cara. Ó, deixa eu falar. Pra quem sentiu esse desconforto de fazer esses agachamentos, mesmo que tenham sido pequenininhos, se gerou desconforto pra alguém, se gerou dor, a intenção da nossa aula nunca é essa, a não ser dores musculares. Então, pra quem tiver ter esses desconfortos no joelho, o primeiro passo é fazer o que o Mário falou, usar aquelas joelheiras de neoprene na aula, que vai auxiliar bastante na estabilidade dos tendões e dos ligamentos. Tá? E eu vou recomendar, gente, esse exercício aqui, olha, para as pessoas. Todos os dias a pessoa tem que praticar isso daqui, ó. Agachou só um pouquinho, quando for sair do chão, apoia a mão na parede e empurra. Quanto tempo eu fico? O tempo máximo que conseguir ficar encostado na parede. Gente, esse exercício, ele é muito bom para fortalecer as pernas, para ganhar massa muscular nas pernas. Então ele vai fortalecer toda essa musculatura que envolve o joelho. E não tem movimento, ó. O que dói o joelho é o movimento. Estende, estende, flexiona. Estende, flexiona. É isso que faz doer o joelho. Aqui não vai doer o joelho. Se doer, sobe mais. Sente bem a coxa, gente. Para quem quiser fazer o exercício, olha, vai agachando mais. E leve o pé mais pra frente. Aqui vai ficar mais avançado. Vou passar uma coisa errada. Olha, isso daqui, vocês precisam respeitar isso. Olha, o joelho tá na linha do tornozelo, ó. Agora eu vou fazer errado, gente. Ó, olha meu joelho, ó. Cara, quem fizer isso vai acabar com o joelho. Certo? Vamos voltar pra nossa aula, então. Pros nossos exercícios do solo. Nós vamos pra... A chefa Yara tá falando yoga, yoga, yoga. Então, oi, pessoal. Vamos lá. Então, vamos fazer um exercício de fortalecimento. Olha lá, hoje foi muito específico para ombro também, hein? A gente falou muito sobre ombro. Olha lá, mãos esticadas. Nós vamos ficar pernas esticadas. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos trazer o joelho direito para o punho direito. Trouxe para o punho direito. Agora sobe ele para o punho, para o cotovelo direito. Sobe ele para o cotovelo. Desce ele. Sobe ele. Não encosta o pé no chão. Desce ele. Sobe ele. Estica a perna lá. Voltou. Respira. Vamos com a perna esquerda.
Joelho esquerdo no punho esquerdo. Exatinho. Joga pro cotovelo. Agora desce o joelho de novo pro antebraço, pro punho. Volta pro cotovelo. Desceu pro punho. Estica a perna. Aê, retorna. Entrelacem os dedos das mãos. Coloquem o peito da mão voltada para dentro, né? A palma da mão está para fora. Estiquem e levem os braços lá em cima. Devagarzinho, vamos relaxar a nossa cervical. Joga a cabeça para trás. Mário, dormência no pé, o que pode ser? Pode ser algum tipo de fisgamento. Pode ser uma fisgada do nervo ciático, que vai parar lá embaixo no pé. Ou nervo encurtado também faz isso. Retorna, olha pra frente. Aline Martins perguntou, qual é o leve desse que você acabou de fazer? De qual? Desse daqui, agora? O leve desse. Não tem, amada, é aqui só. É, no leve. Olha, gente, o leve. Deixa eu ver, não sei. Você poderia fazer de joelhos no chão. Traz, tira o pé do chão, ó. Tira o pé do chão, traz o joelho. Sobe o joelho. Isso, verdade. Desce o joelho. Sobe o joelho. E o outro joelho, ó, tá apoiado no chão, tá? Verdade. É um exercício muito bom fazer também. Uhum. Tá? Foi bom você ter falado, você tá? Tem. Qual que é o nome da garota? Ai, já passou. Então, passou tão rápido, cara. Ô, amiguinha, olha aqui, ó. Esse daqui eu faço, tá, ó. Esse daqui eu faço. Deixa o outro joelho no chão. Vai ser excelente, porque você vai fazer bastante força nos ombros também. Não vai ter como escapar. Vamos lá, vamos continuar. Nós fizemos muito pouco desse exercício. Nós vamos fazer. Pelo amor de Deus, maior. Olha, gente, caridade, nós amor, estamos maior. Aqui, ó, devagarzinho. Nós vamos jogar o corpo lá pra cima e tentar tocar a mão no peito nos dedos do pé. Volta. Vai lá pra cima, joga o quadril e leva a mão. Foi Aline Martins que perguntou. Ah, tá. Olha lá, vamos no nosso yoga. Sobe, mão no pé, volta. Não desce o quadril no chão. Para aqui em cima o quadril. Sobe, sobe lá. Aí sobe. Isso. Aí joga pra cima. Toca a mão no pé. Volta. Joga o quadril pra cima. Quando for jogar o quadril pra cima, empurra o chão, gente. Ai, vamos empurrar o chão. Olha lá, ó. Empurra o chão. Meu braço é muito fraquinho. Ó. Olha lá. Ave Maria, contada comigo. Muito bom. Quem tiver dificuldade de fazer com a perna esticada, pode dobrar a perna. Tá escalando tudo. Pode fazer com a perna dobrada. Cara, o braço direito meu é muito fraco. Vamos lá. Mais um pouquinho. Ai, como é que melhora isso, cara? Mais um isso pouquinho. Isso daí é yoga já? É. Isso é exercício de yoga. Mas essa posição, gente, olha. Essa posição chama-se Parvatasana. É normal sentir tontura, Mara? Josiane Souza. Sim. Sim, mas começou, olha, pode até acontecer, não é uma coisa tão natural, mas se acontece a tontura, gente, vai se observando, começou a ficar forte, para o exercício, tá? Se não passar a tontura logo, espera pra ela passar. É, espera a tontura passar, respira, toma um fôlego aí, tudo bem aí? Francisco Marques disse, frustrado, esse não consegui. Nem eu quase, esse bracinho aqui quase torou. Bom, então vamos lá, gente, chega de exercício pros braços. Vamos esticar as nossas pernas. Olha, nós vamos. Eu falei, chega de exercício de braço. Tá ótimo. Gente, afasta os braços lá em cima. Toca a mão no pé. Gira a mão direita. Olha lá, tô olhando. Virei pro meu lado direito. A minha mão esquerda tá tocando no pé. Excelente exercício para melhorar a postura. Excelente exercício para a nossa coluna. Porque esse movimento que a gente está fazendo de torção da coluna aumenta muito o fluxo de sangue entre os discos intervertebrais. Olha lá, retorna lá em cima, lá nos pés. Volta para cima. Segura, olha para frente, Mário. Trabalhe a respiração. Agora a gente vai virar para o outro lado, tá? Toca a mão nos pés primeiro. Leva a mão direita para o pé esquerdo e afasta o braço esquerdo e segura. E olha lá para a mão esquerda. A gente tem que olhar para o lado esquerdo. Puxa o quadril também.
Trabalha a respiração. Isso é yoga, gente. Trabalhem a respiração. Encolhem a barriga. E tentem manter a coluna ereta. Se não der, ela vai ficar um pouquinho curvada. Mas se puder, vamos deixar a coluna o mais reto possível. Voltou com as mãos para os pés. Mário, faz um exercício para essa dormência? Nos pés? Não. Então, respirar, passar. Não. Tem? Não, é. Deixa passar a dormência nos pés, né? Deixa melhorar. Você pode fazer depois compressas com água morna para ativar e melhorar a circulação dos pés, tá? Compressa com água morna vai ajudar bastante. É, mas olha, eu vou passar um bom exercício. Eu já passei, se eu não me engano, na próxima aula, porque eu falei sobre cãibras nos pés, tá? Então isso daqui serve também, que olha lá, ó. Põe a pontinha dos pés. E aí aqui, ó, você transfere o peso lá, ó. Ó, olha, é só fazer isso, ó. Senta o bumbum nos calcanhares e deixa o corpo aqui, ó. Não precisa nem jogar pra trás, não. Senão pode pegar a coluna. É, faz sentido. Não, é. Só segurar o abdômen, né? Ó, se fizer isso, gente, já vai ser legal. Nada impede, tá? De querer levar a mão pra cá. Nada impede. Isso daqui também é yoga. É. São exercícios. Olha lá, o Mário já tá avançando. Tá? Um nível mais avançado ali do Mário. Olha o queixo. O queixo tá no peito, tá, gente? Mas a gente também pode. Ai, que pode fazer todo mundo já. Olha, gente, que delícia. Todo mundo pode fazer isso. A gente tá ajudando a nossa amiga com a questão do pé aí que tá. Mas isso daqui vai trazer muito benefício a todo mundo. Volta devagarzinho a cabeça. Isso. Você vai sente bem. Olha, amor e Mário, a Luciana, essa dor é normal, Yara, formando um caroço e uma dor forte no braço, acima do cotovelo. Não, o caroço já é um sinal que houve uma contração involuntária do seu músculo muito forte, tá? É, isso não pode acontecer, então tem que fazer o exercício um pouquinho mais leve, tá? Um pouquinho mais suave, sem forçar tanto. Mas é só alongar, vai alongando de levezinho que esse caroço vai soltar. E massageia. Massageia também a região. A patroa tá falando, tá na hora de terminar, tá na hora de terminar, mas eu vou passar mais um exercício para vocês. E a patroa vai me esperar um minuto, porque esse exercício, já que a aula foi bem diferente hoje. Tio Kleber dançou! O Beto! O Beto! Gente, esse exercício. Prima, eu te amo, tá, prima? Quando você. Vontade de vomitar, é normal? Tá muito molhada. Não, mas você prefere. Vontade de vomitar, é normal? Sim. Infelizmente é, precisa jogar o gente, mas olha, tempo. Eu vou falar. Nessa aula de hoje. Mas vai ter gente, Kleber, que vai sentir isso. Pra gente foi essa. Mas ó, presta atenção. Não pode comer. Ah, verdade. Não pode comer um sanduba ou uma refeição. Tem que ser umas 2 horas antes de treinar. Nada? Tá? Às vezes a gente tá com fome, come rapidinho, sai pra fazer uma ginástica. Meu, vai ser complicado. Então tem que tomar cuidado, às vezes, com as refeições antes do treinamento, tá? É. Não é que tem que fazer exercício de barriga vazia, mas ela também tem que tomar muito cuidado, tá? Porque isso também dá todos esses. Mal estimado, né? Mal uma vez, gente, ó, olha. Gente, eu vou passar esse exercício bem mal. Esse exercício é para quem tem dor no ciático e para quem tem dor na coluna com frequência, tá? Olha, vocês vão deitar, vão colocar as palmas da mão no chão, embaixo das coxas, vão colar um pé no outro, manter o queixo no peito e subir uma perna. Segura, olha, eu tô subindo um pouquinho. Yoga. Tá? Isso aí, ó. Quem quer, olha lá, pode subir mais. Deita no chão, Mário. Tá? A perna pode ir para cima. Mas, gente, o nosso objetivo não é levar a perna lá em cima. É só subir um pouquinho. Porque esse movimento que a gente está fazendo dessa forma aqui vai fortalecer e vai aliviar toda a dor da coluna e do ciático. Olha lá, é só pouquinho. Agora o Mário vai avançar, sobe. Olha lá, nível avançado. Uma hora você também pode chegar aqui. Desce, Mário. Então você segura essa perna o máximo do tempo que você suportar. Desce devagarzinho. Fez com a perna direita, vai fazer com a perna esquerda. Subiu a perna esquerda, Mário. Pouquinho. Olha lá, um nível fácil. Gente, isso daqui se você tiver com dor, você pode fazer.
porque durante o exercício a dor até pode aumentar, mas depois ela vai embora. Me contam depois para vocês verem. Nível avançado, olha lá, olha o nível avançado. O Mário é fera. O queixo está apoiado no chão, não se esqueçam, o queixo está apoiado no chão. Desce. Fez o lado direito, pode encostar. Fez o lado direito, fez o lado esquerdo. Descanse por um minuto e faça novamente o exercício. Vocês podem fazer de 5 a 10 repetições. Quem está começando, eu recomendo fazer só até 5, tá? Quem está começando, faz só até 5. 5 com a perna esquerda, vai alternando. Esquerda, direita. Tá bom, Marião. Mário, você encerra? Eu encerro. Vamos ficando de pé devagarzinho. Subiu aqui. Nossa, a toalha. A toalha tá imunda. Tá. Sujei demais. Mas me ajudou. Respirou. Olha, eu quero fazer um sinal. Fecha aqui, Kleber. Respira. Solta. De novo. Mais duas. Segurou lá em cima? Não, mas. Nossa. Joia. Maravilha. Muito obrigado. Valeu. A todos vocês. Você vai dar outra aula ainda? Estão sempre nos prestigiando com muito carinho e com a presença de vocês no canal. Nas aulas, nas atividades, em tudo que vocês falam, em tudo que vocês comentam. Né? É muito bom e isso daí dá uma energia pra gente que vocês não têm ideia da energia e da disposição que a gente tem para vir aqui e poder fazer um bom trabalho para vocês. Tá? Verdade. A gente espera de coração que todos vocês possam sentir o que a gente sente, tá? Que é uma emoção muito gostosa, muito boa, de poder estar aqui presente com todos vocês, assim, mesmo que seja virtual. A gente tem um carinho muito grande, que a ideia que se dá é que a gente está presente aí com vocês, porque a gente assiste as nossas aulas, a gente vê como a gente está trabalhando para poder agradar e melhorar cada vez mais vocês aí fisicamente, mentalmente, espiritualmente, emocionalmente, tudo realmente. Gente, olha, na realidade, ele falou tudo mesmo. Porque não tem coisa melhor do que estar sentindo o corpo da gente feliz, saudável. Eu tenho uma frase que um corpo saudável é um passo para a felicidade plena. Porque se você está saudável, independente se anda, se você não anda, se você se exercita um pouco, seus neurônios ajudam muito, viu? Tem uma pergunta aí, Cristina? Ah, deixa eu falar rapidinho aqui. Eu quero falar das minhas... O mínimo de aula. Ela me pergunta... Obrigado, Luciana. Obrigado, Paulão. É isso aí. Valeu. Paulo e Rosana, parece. Deixa eu ver aqui. O que eu quero falar do mínimo de aula? Paulo, Rosana. Exercício... Paulo, gente, deixa eu falar. Ela falou aqui de pura sinusite. Não, é aqui. Aperta nessa flechinha. É sinusite. Já me falaram que sentiram melhora na bronquite. Já me falaram que sentiram melhora em outra coisa, que uma coisa não tem nada a ver com a outra. Depressão, sensação de síndrome do pânico, sensação de perseguição. Senti uma diferença porque entra na linha da esquizofrenia e abaixou a esquizofrenia de alguns alunos que eu dou aula também. As crianças autistas estão fazendo aula. Os meus alunos com síndrome de Down também. Então, assim, as mães desses alunos me disseram que eles ficaram mais calmos com as aulas. Eu amo fazer esse trabalho. Nós nascemos para fazer isso. Nós vivemos por isso e vamos morrer por isso. Porque sem exercício não dá. É como respirar... Olha, a respiração correta, gente... Hoje não existe... Ah, não, eu falei das aulas, peraí, deixa eu voltar para as aulas. O mínimo de aula, o que você indica, assim, uma pessoa perguntou, Mário, qual o mínimo de aula que eu posso, de quantidade de aula para sempre por semana? O que você indica? O mínimo. Cara, o mínimo, deixa eu ver se ele vai mínimo. Dizer o que eu vou dizer também. Não, porque você é mais avançado do que eu, o teu mínimo vai ser maior do que o meu. Eu coloco 2 aulas então, por semana. Então, eu ia falar isso, de 2 a 3. Bate. Olha, gente, olha lá, vamos fazer um cálculo aqui, olha. Não dá pra ser menos que 7 dias da semana. Sendo que desses 2, olha lá, se você fizer 2, se você fizer 2, ele já bota. A gente ainda tem 5 dias aí que o corpo vai ficar parado. Mas esses 2 dias, ele vai desenferrujar você. Você pode ter certeza que vai desenferrujar. Vai iniciar alguma coisa. E vai trazer melhorias. Agora, esteticamente, talvez possa não mudar, né?
Tá? Você quer mudar a estética 5 vezes por semana. É o mínimo. Aí, não, o mínimo pra estética eu colocaria 4. Tá certo, Júlio. É. 4 aulas é, aí já... dá pra você fazer o seu corpo mexer, porque são 4 contra 3, entendeu? Cara, eu faço cada careta, tá olhando ali agora. Eu também eu faço caretas, muitas caretas. Meu, desculpa essa careta. É que a gente fica olhando aqui embaixo. Nossa, mano, cada careta que eu... Mas eu vou me acostumar com esse negócio de câmera. Eu ainda já tinha que estar acostumado, né? Porque faz tempo que eu enfio ele no canal, só que ele não fazia ao vivo. Porque ao vivo tudo pode acontecer, uma calcinha pra mim, uma cueca. Olha, deixa eu falar uma outra coisa, Cleber, que me perguntaram também. Morei na casa dele, teve que aguentar minha loucura por 4 anos, vai, imagina. Fala, você ia falar? É, não sei o que eu ia falar, tá aqui. Como respirar certo. Gente, hoje não existe exatamente uma técnica correta. Por causa da yoga, tem várias linhas de respiração. E ele, muito melhor do que eu pra dizer isso. Na minha, eu prefiro que assope, respire. Sim. Tá? Mas tem yoga que a gente assopra, respira. Na postura que você está. Eu acho que quando você abaixa... Então, quando você abaixa para fazer os exercícios, quando vai fazer abdominal, tem que assoprar, já que vai aproximar a cabeça do joelho, para não machucar as vísceras aqui dentro com um monte de ar. Ora, pois, respira e abaixa de barriga cheia. Não dá. Então, a respiração correta, primeiro, é pelo abdômen. Tá? Porque depois que a gente fica... Depois dos nossos 5 anos de idade, a gente já começa a respirar pelo peito. Aquela respiração ansiosa. Não. Por isso que existe a técnica da meditação Zazen. Que é aquela meditação que você só presta atenção na sua respiração. Eu já ouvi também dizer que para você atingir a iluminação, preste atenção na respiração. Aí o que é a iluminação? É você se sentir bem plenamente em tudo que você faz. E quem comanda é a respiração. Se ela estiver errada, vai cair tudo. Vai ficar... As sensações do corpo vão ficar descoordenadas. Então a respiração correta é... Barriga... Fazendo onda. Mas é claro que a gente não vai andar respirando assim. Mas tentem prestar atenção ao longo do período do dia. Essa respiração. Sentar, fazer umas 50 respirações dessas. Para você se oxigenar bem, tá? Então a respiração correta é respirar pelo tronco todo e não só pelo peito, não é isso? Com certeza. Gente, olha, muito obrigado vocês. Tenho vários policísticos, não eu, tá? Minha aluna aqui. Ou vários policísticos. Tudo bem prender a barriga? Claro, querida! Você prende bem a barriga, porque realmente uma coisa não tem a ver com a outra. Você pode prender numa boa, vai até te ajudar a fazer os exercícios. Para melhorar essas sensações aí. Gente, me disseram já que melhorou nevralgias no rosto, na perna, as sensações de quem tem... Como é que chama, meu Deus? Aquele da fibromialgia, que melhorou bastante a dor. As sensações da menopausa melhoraram. Eu tô tão calminha, vocês não imaginam como eu tô calminha. Mas ontem, vocês não têm ideia como fiquei bravo quando caiu essa internet. Ainda bem que deu tudo certo hoje. Cleber Mancini, tá aqui o negócio dele, que é o Instagram. Obrigado, Ana Maria Gonçalves. Ah, é, gente, não se esqueçam, se inscrevam lá, vão me acompanhando, que eu devagarzinho tô postando alguns vídeos, alguns treinos. A gente sempre vai estar passando alguma coisa sobre yoga também, tá? Eu vou enriquecer. Ele tá bem completo lá, viu? Eu vou enriquecer devagarzinho lá. É no GTV, não é? Tá, mas já tem alguma coisa. Não, posta no Instagram. Ah, você não tá fazendo isso? Não, no Instagram eu tô fazendo alguns vídeos do IGTV, que são mais extensos, né? Mas explicando detalhadamente os exercícios. Gente, deixa eu falar, ele faz yoga lá no... Centro Cultural da Índia. Diretamente com os indianos, então... Ele sabe muito bem. É indiano, fala tudo em inglês e tem um tradutor que traduz tudo. Então, assim, é muita gente lá no centro de tradições indianas, né? É lindo lá. Obrigado, Ana Maria. Cristina Macedo, vocês ensinam maravilhosamente bem. Muita atenção conosco, carisma, responsabilidade profissional. Top! Obrigado, gente. É que vocês são muito carinhosos. E mais uma vez eu vou dizer... Ele deu mais sorte do que eu, tá? Porque ele não perdeu todos os alunos. Eu perdi todos, mas ganhei vocês. Todos! Nós dois temos vocês, porque... Graças a Deus. Não sei como que iria dar
para me manter a coisa toda se não fossem vocês. É. Vou responder os e-mails mais tarde para todo mundo. Inscrevam-se no nosso canal. Lembre-se sempre disso. De deixar um like se vocês gostarem. Ative o sininho. Deixe o like. E compre Cinedrol Doce. Entre no site do IDEC para vocês ficarem mais informados ali. Tem uma cartilha maravilhosa de coisas. Só para finalizar a história lá do cara que roubou meu dinheiro, ele respondeu pelo Reclame Aqui, mas eu só acredito vendo o din-din na conta de volta. Porque o site é sim fraudulento, porque não responde ninguém. É o meibrasil.com. Entra lá e manda eles mandarem o dinheiro do professor, que vocês tanto ajudam. E eu não sou idiota a esse ponto de cair, mas caí, tá? Que não se cobra nada para fazer MEI. É gratuito. Um beijo para vocês, gente. Namastê para todos. Espero que vocês tenham gostado bastante da aula. Deixa eu só virar aqui a câmera para vocês, pra gente conversar, finalizar essa conversa olho no olho. Pronto, desculpa o balanço, agora estamos de olho no olho. Tá? Beijo pra todos, ó. Tchau, gente. Obrigada, viu? Bom fim de semana. Até mais. E um beijo pra Roraima. Olha aqui, mano. A minha cidade. Vamos terminando com a Olha como ela fica. Quando vocês me perguntam onde ela tá, que eu falo que ela tá do meu lado, ela tá aqui, ó. Oh, chuteirina. Chuteirina tava dormindo, né, chuteirina? Dorme com essa pata fedida sua, né? Eu amo essa cadela, gente. Um beijo pra todos aí em Roraima. Muito obrigado pelo mundo. Maravilha!